Ai, meu, me coraciona. Aqui é nós, vamos ter fé. Vamos ter fé que aqui é nós, ó. É. Ué. Beleza, Kai. Beleza, Yuri. Aqui é nosso. Eles cortaram a smoke. Vamos, vamos. Beleza, Fallen. Que isso, já chegamos legal, velho. Pô, né? É, então. Ele é viciado no quê, né, velho? Um a um, tudo igual. Chegamos, rapaziada. Toca aí, toca aqui. Fallen, Yuri. Beleza, Kai. 3x2. Beleza, Yuri, o nosso homem de confiança aí da areia. Calma, Addicted. Ele é perigoso, ele é perigoso. Já vi que é o cara aí que sobra pros clutches. Beleza. Vamos lá, dois galera. A um. Eco deles, velho. E rolava meio que uma pré-eleição. A gente jogava às vezes contra esses caras e rolava um auto-respeito. Tipo assim, pô, galera, aqui não, hein? Aqui não, hein, pessoal? Aqui vamos caprichar. Três a um. Vambora. Fallen. Que cai, consegue ali, ó, a killzinha. 5x3. Na calma, velho, na calma. Consegui aí, eu falei, velho, que não ia fugir muito do 7x5/6x6. Os 5 os caras já têm. Vamos trazer o 7 aí. O pessoal tava falando, velho, da derrota do 16x0 contra o Renegades na mesma Pro League, Season 4, Norte América. Era JKS, Azir, Ian, Rick e o Stilo versus Cold Taco, Fallen, Fênix e Showtime, velho. Esse Renegades... Proporcionalmente, esse Renegades tá muito à frente do que esse, né? Bad News que é o Kangaroos. O Renegades era o melhor time da Austrália ali, também passava do Tier 1 do CSNA, né? São dois times que tomaram de 13x0 esse campeonato aqui, né? É... 5x5, 1 minuto e 23... E eu tava, né, dando uma olhadinha, Tigrão, esse time ele tá acostumado a vencer partidas do Rooster, né? Eles jogaram, inclusive, pelo Qualify da Oceania contra o FlyQuest e a Inferno foi 13-11 pra FlyQuest, velho. Tiraram o mapa da Ence, né? Então é um time que tirou uma nuke da Ence neste campeonato agora e no campeonato recente lá da Oceania foi 13-11 contra o FlyQuest nesse Inferno, velho. E é um time que ganha do Rooster. Então eu não sei, velho. Dá pra se complicar, né? 5x4? Dá pra se complicar, velho. Ence tá perdendo de 10x0 na nuke? Ai. Tem aquele vulcão cheio de lava, gelo seco, os planetas tudo voando. Beleza, Kai. Seis a cinco. Perdão pelo spoiler, eu falei. Os caras têm uma calminha, velho. Esse consegue, boa kill, Cacerato, que beleza, Cacerato trouxe o round aí pra nós, ó, 6x6, tudo igual.
CZ. Nossa, vai queimando. Beleza, calma, beleza. Bombe A é nosso. Os caras estavam três ali, né? Mais pro bombe B. Avançar o banana. O Yuri já tá plantando. Aqui é garantir, velho. Já temos dois na areia. Quer dizer, um na areia, dois no bombe. Ficar fechadinho e garantir, velho. Cai jogando. Pegar essa primeira kill. Beleza, já melou. Valeu, valeu. Vamos. Vamos, 7x6. Beleza, velho. Cello, beleza. Mais um. Azar, consegue aqui o 4x4. Flashzinha pra comer a smoke. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Beleza. Ai, ai, ai. Beleza. 2x2. Doeu um pouquinho ali, mas é forçado dos caras, velho. Então é só ganhar o round, velho. Beleza. Que loucura, 1x1. Hoje tem, rapaziada. Hoje tem. E é o Damio. Oxi, vamos lá, do Cacerato. É. Vamos, Cacerato. Que beleza. Fallen tá ligado. Ele viu um bracinho ali. Ele viu, ó. Flechou. Já tomou a melada ali. Já dominou o bombe B. Fúria vem pro 9x6. Bomba vai ser plantada. Todo mundo ali de mão dada. Cacerato. Beleza, Cacerato. Olha que gosto, que delícia. Nossa, cuidado, cuidado. Ai! O que que aconteceu lá no tapete? É um mistério. Mistério. Pulou uma kill em outro lugar, lá na banana. Toma a cortada. O PZ tava ali, né? Eu moscando. Sobrou o Addicted, 3x5. Tranquilizei aqui, velho. Tranquilizei. Tranquilizou, velho. É. Brace aí escondido no bombe, vem Molotov na tripla. Cacerato já tá de olho. Só se o Brace fizer o milagre aí, não fez. Bombe B é nosso. Tem ali, né? Já estamos cercando os caras pra tirar arma também. Vamos tirar todas as armas. O Kai já tá ali, ó. Ó, ó, já pegou. E é tudo na mão do Razer. 4x1, Fúria 10, Bad News Canguru 6. Tranquilizou, rapaziada. A Addicted tomou, é difícil, né? O cara tomar essa kill ali de MP4, beleza. Beleza. Ó, legal. É 11x6, rapaziada. Falei que aqui era 2x0 seco. Aí, por enquanto, beleza. Tranquilo, né? Cacerato tá por baixo, vai chegando aí, ó. Fallen também no outro voo, errou o tiro. Damio consegue aqui, sabe que tem jogador na árvore, já foi também embora o Damio. Ó, toma essa flash na boca aí. Mais um escondido aqui, o Brace. Preferiu, né, molotovar, entregou que tá ali no bombe, mas tentou ganhar um pouco de tempo. E aí o bombe B é nosso, C4 já vai ser plantada, o Kai tá pelas costas aí. Fúria vem pro 12x6, na maior tranquilidade, véio, na maior tranquilidade. 19ª kill pro garoto. Fica tranquilo que hoje acaba antes das duas, Apocão. Não vai perder o hype das duas da sexta-feira. Nice, velho, nice. Não, mas hoje eu tô de boa, velho. Hoje eu tô de boa. Hoje é Bundesliga, velho.
Então hoje estamos de boa. Quero até pegar esse último game aí. Ah, é? É. Duas horas da tarde eu tô abrindo o pack. Elege um Yance F. E depois enfrenta quem ganhar de Monte e Force. Talvez a revanche. Eu queria pegar uma Force de novo, lá no final, valendo a vaga. Beleza, Kai. Terminando aí, 22/8 pra ele, vai terminar o mapa. Brace tava escondido, consegue uma kill. Fallen tá ali, cutucando. Nossa, que isso, Brace. Calma lá. Que isso, Kai? O menino chegou. E ainda foi pra tentar operar, que beleza. O menino chegou. Olha aí. Beleza, velho. 2-1 ali no L. Tão ligeiro no que podia. Nossa, uma balinha do Hazard. Addicted. É a cilada. Cacerato consegue. Addicted. Viciado no HS ali, ó. 4x2. Cacerato. Pega mais essa kill. É Fallen e Cacerato. Dá pra trazer esse 2x3, velho. Dá pra trazer, ó. Beleza? Dá pra trazer. O 2x3 vira 2x1. É tudo na mão do Brace. Tá um pouquinho ali marotado. Ó. Meu amigo, entrega, Newbie! É, deixa com nós. É um jogo só. Mas às vezes tem time que vai e não volta mais, em mim. Essa série bem engana, velho. Isso aí, aí você tá falando que a filha não é grande. Time grande vai e volta. É o Vasco. Legal. É o Grêmio. É o Corinthians. Legal. Como é que tá o Palmeiras? Série B, mano. Muito obrigado, Matheus Esprisco. Tamo junto, né? Segundo mapa, Yuri já consegue a primeira kill. Sexto round, Fúria 2. Bad News, Canguru 3. Não se complicar aqui. Achar um 6 pontinho de TR. Depois ficar ali, cara, sempre sair com 6x6, depois meter o 7x0 de CT, é isso, velho. Primeiro tempo tá ali valendo. Puro, e depois no segundo tempo fechar, velho. Os caras vão querer pegar aqui, ó, avançar um pouquinho. Kai vai abrir junto com ele ali o Fallen. Cello já consegue a segunda kill. 5x3. Opa! Nossa! Beleza, Kai. 3-2, já escutou. Olha que beleza. Esperou o Addict chegar ali, né, na caverna. E aí, Fúria 3. Bad News, Canguru. Também 3. Também, velho. Tamo tranquilo. O Atira Correndo, muito obrigado. É, né? E ainda Eloísa, tiramos aí, beleza. Moraes, Luiz. Bora, filho. Jogo equilibrado aqui no segundo tempo. Primeiro tempo do segundo mapa. Beleza, trade zona. Ó, o Brace já começa a queimar. Não tem como se apagar, só morreu. Dessa vez não conseguiu marotar. E aí tem o Pois é aí, ó. Fake plants, não. Nossa, o Dami pegou ali, o Yuri tentando marotar. Vamos ver se os caras decidem vir. Venha ou não venha? Venha. Os caras vêm, velho. Aí. Nossa, capturou. 4x3, já virou aí. Beleza, Fallen. Já virou um 2x2, só que já virou 2x1. O Fallen tá girando ali pra... né, pra parte da ligação. O Pois é, tá mirando. Já tomou aqui o primeiro. Vamos! Mas belo round, hein? Uma vitória importante, porque dá uma quebrada, os caras forçaram, velho. Pode ter mudado o Ralph. Apesar do round, né, tava meio na nossa mão, os caras acabaram indo por causa, né, de alguns vacilos e foi meio que a lei de Turing ali. Perderam todas as armas, velho. Complicou e os caras tiveram que forçar. Pode ser que o round passado aí tenha valido 3 pra Fúria, né? É isso. Provavelmente aí valeu os 3 pontos, velho. Porque tava 4x3, 4x4. Agora, né? Vai ficar os 5x4. Se tudo der certo, ainda vai ser eco dos caras. É isso. Clutch gigante do Fallen, velho.
Fallen. Essa smoke da janela é difícil, velho. Sério mesmo, me engana. Essa smoke engana. Do nada, ela dá uma tabelada e volta. Quem joga sabe, velho. Essa smoke é difícil, mano. Beleza, vamos tá os dois nunca aí. Nunca fez uma dessa aí que taca a primeira pedra, velho. Ah, eu já... direto. Já tem um cara costas ainda, é tudo nosso. Aí, ó, tranquilo. 5x4, F dos caras. Aí. Fúria 5, Bad News Canguru 4. 6x4 agora, é isso aí, velho. Cello. Beleza, Cello. Beleza. Vamos lá aqui. Aí, ó. Nossa, aí, beleza, aí, velho. Ace, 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 ace. Vai, vai pra cima, Cello. Vai pra cima, ace. Ace, o cara tá de AW ainda. Olha lá, ele vem, ele vem. Ace, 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 ace. Ace! Yuri PZ consegue ali a kill. 7x4. Vai jogando ali, né, os recursos pra trás. 7x4. Quis passar, né, alguma coisa ali pro companheiro. Último round do primeiro tempo. Lá vem o trator Cello. Beleza, Cello. Boa, beleza, velho. Cacerato já faz a trade. 3x2. Bombear é nosso. C4 vai pro plant ali com o Cacerato. Vamos reposicionar, tranquilizar. 8 de TR, tá ótimo. Kebabzinho hoje? Kebabzinho? Boa tarde, senhor. Bem-vindo ao Café Bagres. Como posso te ajudar? Beleza, só porque é sueco. Nossa, se nós tivesse a condição que esse cara tem, mas daqui a pouco nós volta e ganha deles. E ficava, mano, nós ficava pistola, velho. Era um bando de alienado, velho. Primeira armada aqui, hein. Vamos trazer vai logo. Dar nós. Cai, aquela mesma situação, né? Aquela mesma situação que pegou ali as killzinhas, lembra? Cai. Beleza, beleza. 3x1. Rolou um flashback aqui, né? Porque já sabe que vai tomar o não. Mas pra 1%, esse não poderia ser o sim. Mas ele sabe que não é pra ele. E aí ele nunca vai ser esse 1%. É duro, velho. Reflexões, velho. Reflexões pra galera, velho. Fúria 9, Bad News Canguru 6. Bora, bora, Kai. Bora, aproveitar, fazer aquele ratingzão aí, legal. Mais um, mais um, mais um. Deixa pro garoto. Mais um, mais um. Não, não vem não, não acode ele não. Deixa isso, deixa isso. Deixa pro garoto. Ai, fica moscando aí, fica, Kai. Os caras vêm e matam tudo, Kai. É, sacanagem. É, pô. Aí tu escolheu errado. Beleza, Fallen. Todo mundo papando. Todo mundo papando. Ace, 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 ace. Quem vier, canalha? Quem vier? Porra. 11x6. É brincadeira. Aí mas aquela papadinha tua, tu joga meu nome. Eu já percebi a tua já, cabeção. Porra, mas eu tava te elogiando, pô. Você nunca pulou pra ninguém? Faz seu nome? Já. Quando o cara matou 4? Pô, pule em mim é direto. Não é? Faz teu nome, Limas.
Aí ele morre e fala, porra, sabia que eu não devia ter ido. Ele fica me pressionando, bebê. Já tava de boa, agora eu perdi minha W. Mas isso é um sentimento aí gostoso. Exato, mas eu quero mostrar pra ele essa good do brother te incentivando e ele ainda me paga um sapo, pô. E aí vai se perder na a brodagem. 3x2? Mas até essa apagação de sapo é maneira, velho. É good, é good. Então toma. Ó, oh, acerado. Caraca, caramba, não, esse varado é... Onde aparece? Ele pegou... Chapiscou muito, moleque. Aí, velho, 12 a 6, velho. Falei. Lobby do Apocão. Hoje não vai rolar, velho. Vai um kebabs que eu vou assistir. Eu preciso dar uma descansadela. Eu vou ficar até tarde hoje, velho. Vai entre ver um kebab e jogar um lobby. Não, porque, mano, jogar um lobby requer muito mais físico do que ficar com essa cara que eu tô assistindo o jogo, velho. Eu tô meio dopado, velho. Tô gripado aqui, por isso que eu tô saindo mais cedo, velho. GG, OT. Aqui é GG. Aqui é OT, calma. Aqui é GG, vamos. Olha aí, ó. Isso é pra você. Cadê o comédia do chat que falou que a FURIA ia perder? Tá ligado? Eu vi, velho. Hoje a FURIA postou o negócio do jogo, aí era cheio de memezinho. Hoje eu vou fazer meu 14º, meu 15º, hoje eu vou fazer meu 13º, tá ligado? Hoje que eu vou não sei o quê, hoje... Cara, é aí, ó. Tá aí. Cadê agora? Acabou. Vai ter que recuperar amanhã, que você perdeu hoje. Esse Pix é da hora. Esse é, ó, é grátis, ó. E acabou! O Brasil não é 09 na Pro League, pô. É aí, ó. Ah, isso aí é pros críticos. Primeira vitória de um time brasileiro na Pro League. 2024. Valeu. Primeira de muitas, viu? 19.